Olá, pessoal! Boa noite! Mais um dia aqui no nosso OAB em 4 semanas. Agora faltam cerca de 10 dias para a provinha de vocês. Provinha que eu tenho certeza que vocês vão arrebentar, vão acertar pelo menos os 40 pontos, vão direto para a segunda fase para conseguir a carteira, tão sonhada carteira da OAB de vocês. Bom, quem nós temos aqui? Deixa eu dar uma olhadinha para o pessoal do chat hoje. Nós temos Rocket Queen aqui de Princesa Leia arrasando. Nós temos Carla, nós temos Alan, convidado 966. Boa noite, pessoal, sejam muito bem-vindos. Lembrar vocês mais uma vez: se vocês ainda não são assinantes do Master OAB, a gente continua com aquela promoção. Se você clicar logo aqui embaixo do vídeo, você começa a pagar o valor de R$ 49,90. E toda vez que você quiser renovar o pacote de assinatura mensalmente, você vai continuar pagando R$ 49,90, tudo bem? Esse valor nunca vai voltar para R$ 89,90. Então, se você ainda não é assinante do Maestro AB, vem com a gente, que o precinho tá muito legal. R$ 49,90, como eu falei para vocês, com mais de 200 horas de aula, mais 100 horas de exercício. A gente tem simulado com questões inéditas, a gente tem plano de estudos. E se você precisa de um gás na sua reta final aí nesses 10 dias, vem com a gente que eu tenho certeza que vai dar tudo certo e você vai conseguir passar. Então, gente, só tirar uma dúvida que surge bastante aqui. A galera que já é assinante do site fica bastante perdida onde que estão as aulas da OAB em 4 semanas que já passaram. Dá uma olhadinha aqui agora comigo no site. Estão vendo aí, gente? Esse aqui é o nosso site. Esse é de quem é assinante, é assim que aparece. E onde que estão as aulas que já passaram? Olha só, a gente abriu aqui o um módulo de ética. Deixa eu voltar aqui para o de administrativo, que fui eu que fiz a monitoria com o professor Julião. Olha lá, a gente vai descendo o finalzinho da página, chegamos no último módulo. O último módulo é o módulo da OAB em 4 semanas. Então, em cada matéria que vocês quiserem, vocês podem ir lá até o final e vão ver as aulas que nós já tivemos. Volta aqui para mim também no site, olha só. Aqui, ó, nessa abinha aqui da direita, nós temos os simulados. Nós temos o primeiro simulado, o gabarito do primeiro simulado, o segundo simulado e o gabarito do segundo simulado. Então, por favor, não fiquem mais perdidos. Volta aqui para mim, gente. Se você não é assinante e você quer olhar as nossas monitorias, elas estão disponíveis no nosso canal do YouTube. Procura lá Maestro OAB no YouTube, você vai achar o nosso canal. É o primeiro que aparece, tem o nosso logo. Clica lá e vocês podem ver todas as monitorias que nós já tivemos. Outra coisa. Peraí, deixa eu dar. Quem é que tá aí? Boa tarde, Simone. Rocket de Recife. Fabiana de Santa Maria. Brasil inteiro, hein, gente? Vinícius. Oi, Vinícius. Boa tarde, Vitor. Então, sabendo disso, que vocês podem assistir as outras monitorias, vamos voltar para a nossa monitoria do dia. Hoje a gente vai trabalhar, como vocês já sabem, poder constituinte, derivado, reformador. O material está aqui embaixo, o material com os nossos artigos, com as nossas questões, que a gente vai ver hoje na monitoria. E mais tarde a gente tem aula com o professor João Paulo, vocês já o conheceram na semana passada, ele vai estar aqui de novo, também para tratar de direito constitucional com vocês. Olha, pessoal de Interlagos, pessoal de Tocantins, que legal! Boa tarde, Raoni, boa tarde, Andrew. Falei correto, Andrew? Tá certo isso? Vamos lá, gente. Então, deixa eu apagar aqui o valor pra gente começar a nossa monitoria. Ah, a gente também tem um grupo no Facebook, é um grupo muito legal. A gente dá umas diquinhas lá, vocês podem votar nos temas das monitorias pra gente tirar as dúvidas de vocês. Então entra lá no grupo do Facebook, é bem legal. Espero que vocês votem lá nas coisas, participem mesmo, porque a gente quer ajudar vocês. Então nos ajudem a ajudar vocês lá no grupo do Facebook, tudo bem? Pessoal aqui de Belém do Pará, Santa Catarina, Paraná e muita gente. Brasil inteiro aqui. Beijo, pessoal, vem, vamos estudar. Vamos lá. Primeiro lugar, a gente tem que saber que o poder constituinte, derivado, reformador é apenas uma das formas que a gente tem de alterar a nossa Constituição. Então, olha só, nós temos hoje essa forma de alterar a Constituição, é o que a gente vai estudar hoje. Mas todas as formas que nós temos são as seguintes: nós temos o poder constituinte, derivado, revisor.
Por meio desse poder, nós fizemos em 93 a nossa revisão constitucional. Tudo bem? Nós temos o tema da nossa aula de hoje, poder constituinte derivado reformador. Esse é o tema que a gente vai estudar hoje. Aqui. E como vocês sabem, o poder constituinte derivado reformador, ele dá origem às emendas constitucionais. O que que a gente vai estudar hoje então, pessoal? As emendas constitucionais. Como a gente cria uma emenda constitucional? Basicamente, a gente vai olhar o artigo 60 da Constituição. Porque isso já caiu na prova da OAB. Tem questões aqui embaixo. Eu vou fazer essas questões com vocês. E é um tema bem legal e não é difícil, de verdade, não é difícil. Eu vou desenhar esse artigo com vocês hoje. Vocês vão sair daqui da monitoria sabendo tudo do artigo 60 e nunca mais vão errar uma questão da criação da emenda constitucional do poder constituinte derivado reformador, tudo bem? Vamos embora. Continuando, quais as outras formas que a gente tem de alterar a Constituição? Essas aqui, vocês com certeza já sabiam. A revisão e a emenda constitucional. Eu quero que vocês lembrem que a gente tem uma coisa chamada mutação constitucional, que alguns autores gostam de chamar de poder constituinte difuso. Por mais que na mutação constitucional, e se vocês quiserem depois a gente trata desse tema, não hoje porque não vai dar tempo. A mutação constitucional, ela não vai alterar a letra da Constituição, tudo bem? Ela vai alterar a interpretação. Ainda assim, é uma das formas que a gente tem de alterar a Constituição. Que a gente está alterando o sentido, ainda que não estejamos alterando a letra dela. A última forma, essa daqui é muito legal, gente. Vocês com certeza lembram do Tratado Internacional de Direitos Humanos, aprovado pelo quórum que está lá no artigo 5º, parágrafo 3º da Constituição. Ou seja, se eu tenho um Tratado Internacional de Direitos Humanos que foi aprovado pelo quórum da emenda, que é o que a gente vai estudar hoje, a gente também está alterando a Constituição. Então, olha só, essas são as formas que nós temos de alterar a Constituição. Olha só. Deixa eu ver aqui a galera no chat. Tudo bem, gente? Tá dando pra entender tranquilo? Eu tô indo muito rápido? Me avisem, mandem um retorno pra gente deixar isso o mais dinâmico e mais agradável pra vocês. Ainda mais nessa reta final, que eu sei que todo mundo tá nervoso. Vamos baixar esse nervosismo e vamos, de forma tranquila, entender esse tema, tudo bem? Olha só. Quando a gente pensa no poder constituinte derivado reformador, nas emendas à Constituição, no artigo 60, nós temos que ele foi criado pelo poder constituinte originário. Ora, o poder constituinte originário que fez toda a nossa Constituição já trouxe ali na própria Constituição de que forma nós poderíamos reformá-la. Então, o nosso poder constituinte derivado advém do poder constituinte originário. Ele é criado pelo poder constituinte originário e por isso está condicionado a ele. Por isso, está limitado ao que o PCO previu. A forma que eu tenho hoje para alterar a Constituição já está prevista na Constituição, porque assim o fez o poder constituinte originário. Tudo tranquilo? Então, olha só. Sabemos que ele está condicionado e limitado. A criatura não pode ultrapassar o criador. Ele tem que estar submetido ao que o poder constituinte originário fez. Ele não pode ultrapassar, extravasar ou fazer algo diferente disso. Tudo bem? Ele tem que obedecer os parâmetros impostos pelo PCO. Tudo certo? Pessoal, vai dando aí o retorno. Tá rápido? Me digam se está rápido, senão a gente diminui um pouquinho. Eu acho que está num ritmo assim, só para a gente aquecer. Que agora a gente vai entrar de verdade no artigo 60. Vocês querem tirar um print disso aqui? Para ficar mais fácil vocês lembrarem de onde vem a nossa emenda à Constituição, como que ela surgiu a partir do PCO? Ficar aqui no cantinho e vocês tiram um print. Foi? Exército do print! Cadê as meninas lindas que sempre tiram print?
Mandaram aí? Beleza. Então, olha só, estudamos tudo isso. Estudamos a origem do poder constituinte derivado reformador, que faz as emendas à Constituição. Agora a gente vai estudar como se faz a emenda à Constituição. Olha só, galera. Isso aqui é bem legal. Vou colocar logo aqui embaixo as emendas à Constituição, tudo bem? Emendas à Constituição. O que a gente vai chamar hoje, todo mundo chama, para ficar mais rápido, de EC. EC é número tal, tal, tal. Olha só. Primeira coisa, quando a gente vai estudar as emendas à Constituição, nós vamos estudar um monte de limites. Em primeiro lugar, nós vamos estudar os limites explícitos, que são os limites formais, os limites materiais e os limites circunstanciais. Depois disso, nós vamos estudar os limites implícitos. É limite pra caramba. A essa altura, vocês devem estar se perguntando por que que a gente tem tanto limite? Por que que é tão difícil a gente alterar a nossa Constituição? Se você sabe a resposta, manda aqui pra mim no chat por que que é tão difícil alterar a nossa Constituição. Eu vou dar uma dica da resposta pra vocês. Isso tem a ver com a classificação da nossa Constituição. Tudo bem? Alguém tem resposta aí? Manda aqui pra mim que eu quero ver. Por que que a gente tem tanto limite na nossa Constituição? Vinícius, perfeito. Exatamente isso. A nossa Constituição é classificada como rígida. Anderson também. Kátia, galera. Gente, vocês vão gabaritar pelo menos a prova de constitucional do jeito que vocês estão. Olha só. A nossa Constituição é rígida. Ou seja, a gente pode alterar? Pode, ela não é imutável. Mas ela tem que ter um processo diferenciado de alteração daquele processo de criação das leis. Não pode ser tão simples. Por que que não pode ser tão simples? Vocês lembram do sujeitinho que adorava fazer um triângulo e deixou a gente maluquinho no começo da faculdade? O Kelsen? Pois é, o Kelsen diz que na nossa pirâmide a Constituição está aqui em cima e as leis estão embaixo porque elas buscam fundamento de validade na Constituição. Ou seja, se a Constituição está no ápice da pirâmide, se ela é a norma principal do nosso Estado, ela tem que ter um processo mais complicado em relação a quem busca o fundamento de validade nela. A Constituição, para ser alterada, tem que ter um processo mais complicado, mais dificultoso, até pela importância dela, do que das leis. Tudo bem? Quem é que está falando aí que... Anderson, ou seja, é possível alteração, mas não tão fácil. Exatamente. Então, olha só, a Constituição é rígida. Se vocês ainda tinham dúvidas de quais eram as classificações da nossa Constituição, vocês não vão esquecer nunca mais. A nossa Constituição, gente, a nossa Constituição é pedra. Como assim é pedra, Natália? A nossa Constituição é um mnemônico de pedra. Se cair na sua prova uma pergunta sobre as classificações, como a nossa Constituição atual de 88, ela é classificada, você vai lembrar que ela é pedra. E é muito fácil esse mnemônico, gente. Ela é promulgada, ela é escrita, ela é dirigente, ela é rígida e ela é analítica. Então vamos lá, nossa Constituição é pedra. Ela é promulgada, ela é escrita, ela é dirigente, ela é rígida, por último, ela é analítica. Lembrem-se, nossa Constituição é pedra, promulgada, escrita, dirigente, rígida e analítica. E esse rígida é o que vai nos levar a ter tantos limites para alterá-la, beleza? Vamos voltar então, gente, para finalmente a gente conseguir estudar quais... Vocês querem tirar print disso? Foi a galera que tira os prints? Olha só, sabendo de por que a gente precisa de tantos limites, vamos finalmente estudar os limites. Vocês estão acompanhando, gente? Se tiver dúvida, por favor, mandem, que a gente vai aos pouquinhos sanando as dúvidas de vocês, tudo bem? Então vamos lá. Primeiro limite que a gente vai estudar hoje são os limites
formais. Quais são os limites formais, pessoal? Olha só. Em primeiro lugar, nós vamos estudar todo, como eu falei para vocês desde o início, todo o artigo 60. Os limites formais, ele está em várias partes do artigo 60. O primeiro que a gente vai olhar hoje são os legitimados. Ou seja, quem são as pessoas que podem começar um projeto de emenda à Constituição, uma PEC? Em primeiro lugar, nós temos 1/3 de quem? Câmara dos Deputados ou do Senado Federal. Isso é gente pra caramba. Olha só, nós temos 513 deputados, nós precisamos de 171 deputados para começar o projeto, tudo bem? Se nós temos 81 senadores, nós precisamos de 27. Tranquilo? Essa parte aqui é tranquila, né? Olha só, segundo legitimado é o presidente da República. Sem maiores delongas. Terceiro legitimado, metade das assembleias legislativas dos estados do Brasil, metade, 14. Tudo bem? Por maioria relativa ou simples, que é a mesma coisa, tudo bem? Então, olha só. Legitimados, 1/3 da Câmara ou 1/3 do Senado, ou o presidente da República ou metade das assembleias legislativas por maioria simples. Tá ruim a caneta azul, gente? Tá muito fraquinha? Querem que eu comece a usar a preta? O Alexandre disse que tá meio ruim aqui. Ó, o William está me passando uma caneta azul nova. Vamos ver se tá melhor. Posso usar a caneta azul nova? Tá melhor? Posso? Responde aí, Alexandre, se vai dar pra ver melhor com essa daqui de baixo. Acho que vai, hein? Tudo bem? Olha só. Voltando. Aqui nós temos o artigo 60, incisos 1, 2 e 3 da Constituição. Melhorou, galera? Ah, então que bom. Avisem, hein? Olha só, gente. Vamos lá olhar o primeiro slide de vocês hoje? Vem aqui comigo. Primeiro slide do dia, nós temos o artigo 60, incisos 1, 2 e 3 da Constituição. E aqui nós temos, como eu acabei de falar para vocês, quem são os legitimados a começar um processo de emenda à Constituição. Quem são essas pessoas? Como eu coloquei no quadro para vocês, 1/3, no mínimo, dos membros da Câmara ou do Senado, presidente da República ou mais da metade das assembleias legislativas das unidades da federação, manifestando-se cada uma delas pela maioria relativa ou simples, como eu escrevi no quadro, de seus membros. Volta aqui para mim, pessoal. Olha só. Aqui, o que, que pode aparecer para você na sua prova? Temos esses legitimados. A pergunta que não quer calar. A lei, o projeto de lei pode ser iniciado por iniciativa popular. Mas a PEC, a gente pode ter um projeto de emenda à Constituição iniciado por iniciativa popular? Gente, responde aqui embaixo no chat, por favor, se a iniciativa popular é suficiente para começar um projeto de emenda à Constituição, uma PEC. A gente sabe que projeto de lei pode, mas e a PEC? Alan, muito bem, não pode. Quer dizer, José Afonso da Silva, ele até acha que pode, mas para sua prova não está no artigo 60, então não pode. A sua prova vai te perguntar quem são os legitimados do artigo 60. Dito isso, sabendo que a iniciativa popular não pode, vem cá, e as câmaras de vereadores, gente? Não deu aqui. Câmara de Vereador pode começar projeto de emenda à Constituição? A gente viu que metade das assembleias legislativas do país, por maioria simples, podem. Câmara Municipal pode? Respondem aqui se Câmara Municipal pode. Emenda à Constituição
Iniciativa popular não pode, tudo bem? Cida, exatamente, não está no artigo 60. A sua prova vai te perguntar o que está no artigo 60. Não estão no artigo 60. Não podem. Se vier alguma alternativa com ou iniciativa popular ou Câmara de Vereadores, descarta na hora. Lê a próxima. Não é essa. Tudo bem? Olha só. Vamos ver aqui o... Eita, peraí, gente, que eu tô botando o slide aqui e deu probleminha. Meu probleminha aqui. Vamos ver o segundo slide. O segundo slide é uma questão. Como eu disse, para vocês a sua prova vai te perguntar a letra da lei. As emendas constitucionais possuem um peculiar sistema de iniciativa, como nós já sabemos, porque ela é rígida. Assim, revela-se correto afirmar que poderá surgir projeto dessa espécie normativa por proposta D. Ou seja, quem nessas alternativas está corretamente, de acordo com a letra da Constituição, como legitimado ativo. Presta atenção, mais de 2/3 das assembleias legislativas? Não, pessoal, a gente viu que não são 2/3. Vamos para a letra B, mais de 1/3. Não, 1/3 é para a Câmara ou para o Senado. A Assembleia Legislativa, olha só a letra C, mais da metade das assembleias legislativas das unidades da federação, sendo que em cada uma delas deve ocorrer maioria relativa de votos. É a letra da Constituição. Olha só, então, temos aqui a alternativa correta, letra C. Volta aqui para mim, gente. Saí aqui do slide. Perfeito, Anderson, correto, letra C. Tá aqui como eu falei para vocês, ó, é a letra. A sua prova vai te perguntar exatamente o que está no artigo 60. Ela não vai fugir disso. Se ela te perguntar algo como isso aqui, ela está errada, descarta e vai para o que é letra. 1/3 da Câmara ou do Senado, presidente da República, ou metade das assembleias legislativas, por maioria simples ou maioria relativa. Tudo bem? Alguém está com alguma dúvida em relação aos legitimados? Se tiver, por favor, me mandem. Estou olhando aqui o chat, estou acompanhando o chat com vocês, então vou responder a dúvida de vocês. Se não, a gente pode passar para o segundo limite formal, que é a letra B, a forma em que se dá a votação. Melhorou a caneta, gente? Acho que está mais escuro, deixa eu olhar aqui. Tá bem mais escuro. Vocês estão enxergando melhor com essa cor aqui? Então, olha só, ninguém... Não tô vendo aqui... Beleza, o pessoal tá entendendo. Então, vamos lá, continuar. Como que se dá a votação da emenda? Isso aqui é uma demonstração absurda de como a nossa Constituição é rígida. Porque o processo é completamente diferente do processo de criação de uma lei. Tudo bem? Olha só. A votação vai se dar por 3/5... do Congresso Nacional, né? 3/5 de cada casa do Congresso Nacional, 3/5 de 513 e 3/5 de 81. Tudo bem? 3/5 de cada casa em 2 turnos. Tudo bem? Vocês estão entendendo aí? Tá melhor? Tá, todo mundo concordou. É, tá melhor. Então, vamos lá. Nas 2 casas. Ou seja, é difícil pra caramba. Vocês concordam conseguir 3/5 de 513 duas vezes e depois conseguir 3/5 de 81 duas vezes? Gente, é muita coisa. Porque é muito sério mexer na Constituição, vocês não acham? É a nossa norma principal do país, não poderia ser nada fácil. Então nós temos aqui uma clara demonstração de por que é tão difícil alterar a Constituição, por que ela é efetivamente rígida? 3/5 é gente pra caramba, duas vezes nas 2 casas. Tudo bem? Isso, Cida, 3/5 em 2 turnos em cada casa. Certinho. Olha só, galera. Vou botar aqui agora no slide pra vocês. Aqui, olha só. Isso tá no artigo 60, parágrafo 2º. A Constituição poderá ser emendada mediante proposta. A proposta será discutida e votada em cada casa do Congresso em 2 turnos, considerando se aprovada se obtiverem ambos 3/5 dos votos dos respectivos membros. Então, é a letra da lei, certo?
Volta aqui comigo, pessoal. Deixa eu ver como é que tá aqui o chat. Tudo certo? Beleza, então nós sabemos como se dá a votação agora. Sabemos 2/3, vamos dizer assim, do limite formal. Tem um detalhe muito legal aqui no limite formal. Olha só, nova proposta. Ou seja, a gente vai fazer uma nova PEC a partir de outra PEC que já foi rejeitada. Estou enxergando direitinho agora? Deixa eu olhar aqui. Rejeitada ou prejudicada, tudo bem? Pessoal, quando a gente tem uma PEC que foi rejeitada ou prejudicada, quando que eu posso apresentar essa PEC novamente? Simples. Na próxima sessão legislativa. Sessão legislativa é o seguinte. Eu tenho aqui de fevereiro de um ano até dezembro de um ano uma sessão legislativa. Então, vou botar aqui, primeira sessão legislativa. Eu apresentei a PEC número 1 aqui. Foi rejeitada ou prejudicada? E agora? Quando que eu vou poder apresentar de novo? Ué, na sessão legislativa do ano seguinte. Por exemplo, essa daqui foi 2015, essa daqui foi 2016. Eu posso apresentar de novo de fevereiro a dezembro, na segunda sessão legislativa. Olha só que interessante. Isso aqui, para vocês, é um limite formal ou é um limite temporal? Responde aqui no chat para mim se vocês acham que essa questão de nova proposta rejeitada ou prejudicada, que só pode ser apresentada na sessão legislativa seguinte, é um limite formal ou é um limite temporal? Olha só, pensem aqui comigo. Deixa eu ver se vocês estão respondendo aqui. Gente, vocês acham que é formal ou que é temporal? Temporal. Galera, olha só. É limite formal. Na nossa Constituição atual, não tem nenhum limite temporal. A gente só tem o limite formal. E isso aqui é exemplo de limite formal. Vou explicar para vocês por quê. O limite temporal, nós tivemos, por exemplo, na Constituição de 1824, o limite temporal ele faz o seguinte, olha só, você só vai poder reformar a sua Constituição daqui a 5 anos. A gente fez isso em tese com o nosso poder revisor. Por exemplo, de novo, um novo exemplo. Você só pode reformar a sua Constituição de 10 em 10 anos. Então vejam, isso é um limite temporal. Ele te prende de alterar qualquer coisa na Constituição, exceto de tempos em tempos, e aí depende do que a Constituição acha. Fora esse tempo em tempo, você não pode alterar. Quando a gente pensa numa PEC que foi rejeitada na primeira sessão legislativa, como eu mostrei aqui para vocês, eu estou proibida de apresentar qualquer outra PEC? Não estou. Apenas aquela minha PEC que vai ter que esperar a próxima sessão legislativa se eu quiser reapresentar. Tudo bem? Eu não fico um período de tempo sem poder apresentar PEC nenhuma, trancando aquilo. Não é isso. É só aquela PEC que vai ter que esperar. Deixa eu ver aqui, gente. Tá tranquilo aqui? Que eu tô vendo vocês falando muito aqui no chat. Calma, vou explicar. Vamos lá. Respeitei aquele período da sessão legislativa. Terminou dezembro daquele ano, vou começar a próxima sessão legislativa em fevereiro do ano seguinte. Até lá, eu posso apresentar qualquer outra PEC, apenas a que foi negada que tem que esperar a sessão legislativa seguinte, certo? Agora, olha só. Quando você pensa em limite temporal, qualquer PEC estaria proibida, porque não estaria dentro do espaço de tempo permitido. Eu pararia qualquer reforma à Constituição. Não, Amanda, não pode. Não tem como. Olha só. Como é que tá aí, gente? Vocês
Vocês conseguiram entender o que, que é o limite? Por que, que é limite formal e não limite temporal? Foi? Tá, olha só. Vamos lá. Deixa eu especificar isso para vocês de uma forma mais clara. Eu vou desenhar aqui do lado para ficar mais alto, ficar mais fácil de vocês verem. Primeira sessão legislativa de fevereiro de um ano a dezembro. Sei lá, apresentei a PEC aqui em fevereiro mesmo. A PEC número 1. Primeira PEC. Rejeitada ou prejudicada? Quando que eu posso apresentar de novo? Sessão legislativa seguinte. Segunda sessão legislativa. Fevereiro a dezembro de novo. Olha só. Aqui eu apresentei em fevereiro. A Constituição me deu algum prazo? Somente um ano depois, somente 6 meses depois? Não, ela disse sessão legislativa. Então, eu posso ter apresentado ela ou em fevereiro, junho, setembro, dezembro, não importa. Em qualquer desse prazo, eu tenho que aguardar a sessão legislativa seguinte. Então, não faz diferença se eu apresentei em dezembro, porque a Constituição me pede no mínimo 6 meses. Não importa se eu apresentei em fevereiro, me importa que sejam sessões legislativas diferentes. A gente pode pensar que é temporal, porque sessão legislativa é de ano em ano, correto? Mas não é isso, tudo bem? O outro motivo é que eu não fico trancada em todas as PECs. Se a minha Constituição tivesse me dizendo que eu só posso reformar a minha Constituição depois de 5 anos dela ter sido promulgada no meu país, ou só posso atualizar a minha Constituição por meio de emenda de 10 em 10 anos, isso seria um limite temporal. Como eu não tenho isso, é um limite formal. Nossa Constituição de 1824 somente permitiu reforma, sei lá, 5 anos depois. Isso seria um limite temporal. A gente não tem isso. Se na sua prova te perguntar se essa questão de nova proposta de PEC na sessão legislativa seguinte é um limite temporal ou é um limite formal, você vai responder que é limite formal. Tudo bem? Vocês conseguiram entender, gente? Ainda tem alguma dúvida aí? Deixa eu ver aqui. Gente, se estiver travando, dá F5, por favor. Atualizei a página de vocês. Olha só. Isso aqui que eu falei pra vocês, do limite formal, tá no artigo 60, parágrafo 5º. Vamos ver aqui, gente, no slide. Vem aqui no slide para mim. Olha, artigo 60, parágrafo 5º. A Constituição poderá ser emendada mediante proposta. A matéria constante proposta de emenda rejeitada ou havida por prejudicada não pode ser objeto de nova proposta na mesma sessão legislativa. Sessão legislativa. Tudo bem, ok, que isso é um ano na nossa cabeça, mas a gente não pode pensar assim. Tudo bem? Volta para mim, pessoal. Dom Miron Rodrigues, é isso? Não, não pode ser apreciada na mesma sessão legislativa. Não pode. Tem que esperar a sessão legislativa seguinte. Como é que eu mostrei para vocês? Vamos supor que a primeira é 2015 ou 2016. A primeira PEC foi rejeitada ou prejudicada. Eu só vou poder fazer aquilo de novo na sessão legislativa de 2016, por exemplo. Sempre tem que esperar a sessão legislativa seguinte. Gente, por que não pode ser apreciada na mesma sessão quando por maioria absoluta? Isso não é lei, isso não é veto de presidente, tudo bem? Isso aqui é emenda à Constituição. A Constituição não previu exceção para isso. Tem que esperar a sessão legislativa seguinte. Eu não sei se vocês lembram quando rolou uma discussão de redução da maioridade penal. Não passou. Na época, o nosso presidente da Câmara era o Cunha. E surgiu um tal de PEC aglutinativa que tentou colocar o mesmo assunto ali, meio que embutido. Isso não foi aceito, porque estava na mesma sessão legislativa. Não pode, tem que esperar a sessão legislativa seguinte. Tudo bem? Ainda tem alguma dúvida, pessoal? Ou eu posso passar para o nosso próximo limite? Tá tranquilo aí? Respondam aí para mim. Se não tiver, a gente tenta esclarecer de novo aqui, tá? Já viram aqui o artigo 60, parágrafo 5º, e ele pede que a gente aguarde a próxima sessão legislativa. Não se esqueçam, não é temporal. Deixa eu marcar aqui, ó.
botar um ponto de atenção aqui para vocês, temporal, riscar, para vocês lembrarem. Dom, olha só, no veto presidencial... Ah, você entendeu? Beleza. Olha só, exato, PEC não tem veto nem sanção presidencial, não é o caso aqui. O que eu falei para vocês, que vocês estavam me perguntando de maioria absoluta, se, por exemplo, o presidente veta alguma lei, depois o veto dele pode ser derrubado, mas isso entra em processo legislativo, isso é outro assunto. Hoje a gente está estudando a criação de uma emenda à Constituição. Mas é isso aí, alguém explicou direitinho, desculpa, eu não li o nome, não existe veto ou sanção do presidente na emenda, tudo bem? Vocês querem dar um printzinho aqui, gente? Pra gente poder passar pro próximo. Jéssica, quando a PEC é rejeitada? Quando não obteve voto suficiente, seja de 3/5 ou não passou aqui em 2 turnos nas duas casas. Por algum desses motivos de votação, de quórum, ela não foi aprovada. Se não foi aprovada, para aprovar a gente precisa disso tudo aqui, ela foi rejeitada. Tudo bem? Prejudicada. Então, a PEC prejudicada, ela pode se dar em algumas hipóteses. Olha só. Vamos supor, uma PEC muito parecida com aquela, muito similar, passou pela CCJ e a CCJ disse que é inconstitucional. Essa minha PEC está prejudicada porque ela é muito similar a uma PEC que já foi dita como prejudicada. A substitutiva da minha PEC, ou seja, alguma atualização ali, tem uma substitutiva, já foi rejeitada ou já foi aprovada. Aquela minha PEC não tem mais sentido. A minha PEC perdeu a oportunidade. Não faz mais sentido na situação agora discutir aquela PEC. Tem alguns casinhos aí que, se eu não me engano, tá no regimento interno da Câmara ou do Congresso Nacional. Se você quiser, depois eu te mando direitinho, mas são essas hipóteses. Ou uma PEC muito similar foi tida como inconstitucional, ou é, uma PEC muito similar já foi aprovada, ou ela perdeu a oportunidade, alguma coisa nesse sentido, tudo bem? Entendido, Jéssica? Então vamos continuar. Vocês querem tirar um print aqui, pessoal? Acho que tá aqui riscadinho temporal para a gente passar para os limites materiais. Vem cá. Deixa eu ficar aqui quietinha. Meninas do print, essas maravilhosas do print. Foi, rolou, posso apagar aqui tudo para a gente começar a discutir os limites materiais? Deixa eu ver aqui no chat como é que tá. Jéssica, foi, tudo bem? Ó, vamos para os limites materiais então, hein, gente? Eu quero que vocês... Eu quero é forte, né? Coitado, quem sou eu para querer alguma coisa? Por favor, pessoal, quem sabe o nome que a gente dá para os nossos limites materiais? Os nossos limites materiais são cláusulas o quê? Escreve aqui no chat pra mim. Manda aí pra mim. Limites materiais são cláusulas. Vamos lá. Enquanto eu escrevo aqui a nossa segunda análise dos limites materiais. Quais são os limites materiais? Cláusulas... Não, Alan, não são cláusulas expressas. Ok, os limites materiais são limites expressos, assim como eram os limites formais, assim como serão os limites circunstanciais que nós vamos ver. Cida, dom, cláusula pétrea. Exatamente, nossos limites materiais são as conhecidas cláusulas pétreas. E elas estão dispostas. Galera, tá aí mandando muito bem. Kátia, Amanda, Franciele, exatamente isso. Cláusulas pétreas do artigo 60, parágrafo 4º da Constituição. Basicamente, o que nós temos aqui? Matérias que o poder constituinte originário não me permitiu mexer. E aí vem um ponto muito interessante. Muito interessante. Amanda botou o print aí, pessoal. Olha só. Quando eu penso nas cláusulas pétreas... Eu não posso mexer de forma alguma nas cláusulas pétreas? Vamos imaginar que aqui sejam as minhas cláusulas pétreas. Eu posso aumentar a proteção delas? Eu posso incluir proteções nelas? Sim, eu posso. Menor problema. Estou reforçando as proteções da minha Constituição. Segundo, eu posso diminuir? A minha proteção inicial era nessa distância das minhas cláusulas pétreas.
Eu posso diminuir? Por algum motivo, resolvi fazer uma reforma na Constituição diminuindo as cláusulas pétreas. Posso? Posso. Sim, eu posso. Eu sei que isso pode parecer confuso, mas vamos lá, a gente vai chegar lá. Núcleo, minhas cláusulas pétreas. Eu posso tornar isso tangível? Eu posso encostar e suprimir aquele núcleo essencial? Não posso. Por quê? O artigo 60, parágrafo 4º, ele fala em projetos de emenda à Constituição que sejam tendentes a abolir. Ou seja, posso aumentar, até posso restringir. Não posso abolir. É aí que está o pulo do gato. Se a sua prova trouxer que eu até diminuí, mas eu não encostei naquele núcleo, ele ainda está ali, ó, um pouco distante, tá tranquilo. Agora, se eu bato naquele núcleo essencial, se eu chego no núcleo essencial e eu tô tentando abolir as cláusulas pétreas, não pode. Tudo bem? A diferença é essa. Posso ampliar a proteção, posso diminuir a proteção, eu não posso abolir a proteção. Tranquilo? Vocês conseguiram entender aí? Não errem mais questões disso. Eu posso diminuir, não posso esgotar, não posso abolir. Tranquilo? Vocês acertaram aí? Então, olha só, vamos pensar aqui comigo. Já vimos que eu posso diminuir e ampliar as cláusulas pétreas, embora eu não possa aboli-las. Mas quais são as cláusulas pétreas, pessoal? Nós temos a forma federativa de Estado. Nós temos o voto direto, tirar aqui, voto direto, secreto, universal e periódico. Nós temos a separação dos poderes e nós temos os direitos e garantias individuais. Tudo bem? Foi, pessoal? Isso aí é muito simples. Olha só. Vamos ver aqui. Vamos para o nosso slide. Pega aí o slide comigo, pessoal. Artigo 60, parágrafo 4º. A Constituição poderá ser emendada mediante proposta. Não será objeto de deliberação a proposta de emenda tendente a abolir. Lembre-se, pode restringir e pode ampliar. Inciso 1, a forma federativa de Estado. Inciso 2, o voto direto, secreto, universal e periódico. Inciso 3, a separação dos poderes. Inciso 4, os direitos e garantias fundamentais. Opa, voltou tudo aqui. Pronto, chegamos. Galera, volta aqui comigo. Presta atenção aqui numa coisa. Olha só. João Carlos da Silva, quem é o titular de poder constituinte? Todo poder emana do povo. Titular do poder constituinte é o povo. A gente vai discutir isso um pouquinho daqui a pouco quando a gente chegar nos limites implícitos. Olha só, volta aqui comigo. As dúvidas podem surgir aqui. Voto, o que eu falei para vocês, o que está lá no parágrafo 4º da Constituição? Voto direto, secreto, universal e periódico. Gente, tem aqui o voto obrigatório? Voto obrigatório é cláusula pétrea? Eu posso acabar com o voto obrigatório? Eu posso transformar o voto no nosso país facultativo? Me respondam aqui, por favor. O voto obrigatório... Vamos lá. Voto obrigatório é a cláusula pétrea? Galera, não é. O que é cláusula pétrea? O voto direto, o voto secreto, o voto universal e o voto periódico. Mas voto obrigatório não é cláusula pétrea. Então, vocês que queriam uns... Eram exemplos que vocês me pediram aí? Era um exemplo, né? Que vocês queriam de reduzir a proteção? Um exemplo seria isso. Acabar com o voto obrigatório, porque ele não é cláusula pétrea, tudo bem? Então eu não vou estar atacando um núcleo de direito nenhum. O núcleo do meu direito que eu não posso abolir são direto, secreto, universal e periódico. Foi? Então vamos lá. Outra coisa que a gente pode ter um problema. Tranquilo aí no chat? Tô dando uma olhada aqui. Vamos lá. Galera acertou? Pelo que eu tô vendo aqui, bastante. Pode sim acabar com o voto obrigatório. Legal. O
Quem errou, a gente fica tranquilo, porque se vocês erraram agora, vocês não erram na hora da prova, que é um momento importante. Aqui é pra errar pra caramba, é pra tirar a dúvida e pra acertar na hora da prova. Então, se errou agora, a gente fica tranquilo, porque vocês aprenderam. A gente aprende muito mais quando a gente erra. Até porque a gente fica meio irritado quando a gente erra. E a gente vai procurar saber por que que a gente errou. Ou seja, se vocês erraram agora, tranquilo, vocês vão acertar na hora da prova, porque agora vocês já sabem. Então, vambora. Vem comigo. Outra coisa que pode surtir dúvida. Gente, direitos e garantias individuais. Me respondam aí no chat. Esses direitos e garantias fundamentais são aqueles do artigo 5º da Constituição? Me respondam aí. Vou até beber uma água. Pode, pessoal? Direitos e garantias individuais aqui. Isso é o artigo 5º da Constituição? Cida, não é. Cida, você está muito certa. Isso aqui é um erro muito comum. A gente achar que direitos e garantias fundamentais são os do artigo 5º. Desculpa, direitos e garantias individuais são do artigo 5º. Olha só, doutrina majoritária e o STF já se encaminham no sentido de que os direitos e garantias individuais estão espalhados pela Constituição. Pensem comigo. Princípio da anterioridade tributária, princípio da anualidade eleitoral, tudo isso também é direito e garantia individual e não está no artigo 5º, está no artigo 16, está no artigo 150. E olha só, tem coisa no artigo 5º que não entra como direito e garantia individual. Para doutrina majoritária e para o STF, ou seja, para a sua prova, não é o artigo 5º, apenas. Tem coisa do artigo 5º? Sem dúvida tem coisa pra caramba, mas está espalhado ao longo da Constituição. Olha só, pensa aqui comigo. O que efetivamente, então, me faz ter um direito e garantia individual? Olha aqui, vocês vão fazer isso na hora da prova de vocês. É a vinculação com a dignidade da pessoa humana. Não é só o artigo 5º. Pode ser qualquer coisa na Constituição. E aí o STF já se pronunciou, como eu falei para vocês, o artigo 16 da anualidade eleitoral, princípio da anterioridade tributária, algumas coisas do artigo 5º, óbvio, desde que estejam ligadas, vinculadas ao princípio, à dignidade da pessoa humana. Não é nem princípio, é valor fundamental, hein, gente? Então, ó, o que importa aqui pra gente é a dignidade da pessoa humana. Foi, pessoal? Vocês conseguiram entender direitinho isso daqui? Os nossos limites materiais? Tá tranquilo? Me respondam aí no chat. Vocês querem tirar um print? Vou ficar aqui quietinha pra vocês tirarem um print, que agora a gente vai fazer uma questão. Meninas lindas do print, foi? Ó, agora a gente vai fazer uma questão sobre isso daqui e eu tenho um exemplinho para dar para vocês depois. Deixa eu abrir aqui o meu slide, pessoal. Acompanha aí. Olha só, Pedro, reconhecido advogado na área de direito público, é contratado... Ê, Deus, o que que eu tô fazendo aqui? Aqui. É contratado para produzir um parecer sobre a situação que envolve o Pacto Federativo entre Estados Brasileiros. A estudar mais detidamente a questão, conclui que para atingir o seu objetivo é necessário analisar o alcance das chamadas cláusulas pétreas. Com base na ordem constitucional brasileira vigente, assinale, dentre as opções abaixo, a única que expressa uma premissa correta sobre o tema e que pode ser usada pelo referido advogado no desenvolvimento do seu parecer. Vamos ler a alternativa A. As cláusulas pétreas podem ser invocadas para sustentar a existência de normas constitucionais superiores em face de normas constitucionais inferiores. Volta aqui para mim, pessoal. Não é porque é cláusula pétrea que é a norma de hierarquia superior. As normas da Constituição todas têm a mesma hierarquia. Não caiam nessa de achar que existe norma dentro da Constituição de hierarquia superior a outra norma dentro da Constituição. Ela é cláusula pétrea? É. Ela tem uma imutabilidade maior, uma intangibilidade maior? Sem dúvida. Por isso ela é hierarquicamente superior? Não. Hierarquicamente superior é outra coisa. Quando a gente pensa em hierarquia, a gente pensa em buscar fundamento de validade. Quando uma norma é hierarquicamente superior,
É porque a norma inferior busca fundamento de validade nela. É por isso que as leis são hierarquicamente inferiores à Constituição, porque a Constituição prevê as leis. Portanto, as leis buscam fundamento de validade na Constituição. As normas da Constituição todas têm a mesma hierarquia. Então, volta para mim, volta aqui para o slide, desculpa. Acabou a letra A, vamos para a próxima. Norma introduzida por emenda à Constituição se entrega, desculpa, integra plenamente ao texto constitucional, não podendo, portanto, ser submetida ao controle de constitucionalidade. Volta aqui para mim. Se a gente já viu isso tudo aqui, e se a gente não respeitar tudo que a gente viu até agora, é uma emenda à Constituição, uma emenda constitucional, inconstitucional. Tudo bem? Então esquece a letra B. Pode sim sofrer controle de constitucionalidade. Volta aqui para mim. C. Mudanças propostas por constituinte derivado e reformador estão sujeitas ao controle de constitucionalidade. Até agora, lindo. Sendo que as normas ali propostas não podem afrontar cláusulas pétreas estabelecidas na Constituição da República. Ou seja, qual é a correta? Letra C. Volta aqui para mim, gente. Vem cá. Deixa eu ver como é que tá aqui o chat. Vocês conseguiram entender a questão? Tá, beleza aí? Tranquilo, gente? Foi? Viram como é que cai na prova do AB? Não é difícil. Estudem e vocês vão ver que tudo tá aqui e vocês vão acertar. Deixa eu dar um exemplinho aqui pra vocês. Galera acertando muito aí, eu tô gostando de ver. Deixa eu dar um exemplinho aqui pra vocês. Pessoal, não sei se vocês gostam de Game of Thrones, eu gosto. Pensa aqui numa coisa comigo. E se você não gosta, você vai pensar na Daenerys, uma rainha poderosíssima. Só que essa rainha, no caso, ela quer a presidente do Brasil para o negócio ficar bem, bem simples para vocês. Ela chegou lá e ela quer falar, olha só, cansei desse negócio de forma federativa de Estado. Eu quero todos os poderes para mim, tá? Vou centralizar tudo aqui em mim. Também não gostei de separação dos poderes. Eu quero ser o legislativo, eu quero ser o executivo e o judiciário. Quero fazer tudo. Gente, a Daenerys, presidente do Brasil, Daenerys pode fazer isso? Me respondam aqui no chat. Ela pode fazer isso ou ela não pode fazer isso? Ela pode abolir forma federativa de Estado e todas as outras cláusulas pétreas, separação dos poderes, por exemplo? Pode? Pode ou não pode? Gente, não pode. Nem com os três dragões que ela tem, nem com o Calazar inteiro, nem com não sei quantos mil barcos dos Greyjoy. Não pode. Tudo bem? Então, olha só. Galera acertando aí, bem legal. Tô gostando de ver. Não, isso, pessoal, não pode. Vocês vão gabaritar a prova, tô vendo só. Olha só. Vamos rapidinho. Amanda, também gostaria que ela pudesse fazer o que ela quisesse, né? Sabe como é que é? Rainha, rainha. Mas não pode, né? Aqui no Brasil ela não pode. Em Westeros é outra história. Olha só, vamos falar, pessoal, no nosso terceiro limite. Como eu falei pra vocês, a gente tem limite expresso pra caramba. Limites formais, materiais e limites circunstanciais. E depois nós temos os limites implícitos. A galera de The Walking Dead tá dando um monte de spoiler aí, entendeu? Eu vou começar a dar spoilers de The Walking Dead se vocês errarem a próxima. Eu vou contar quem que morreu. Tá? Só avisando. Então vamos lá. Não errem, só avisando. Limites circunstanciais. Gente, o que que são limites circunstanciais? Pessoal, se o país tá um caos, se tá uma guerra, eu tenho condições de alterar a lei mais importante do meu país? Aquilo que tá lá no topo da pirâmide de Kelsen? Não posso. Então, em situações de caos institucional, de crise institucional, em caso de guerra, em caso de desequilíbrio, eu não posso mudar a Constituição. Pensa aqui comigo. Artigo 60, parágrafo 1º da Constituição. Quais são esses casos? Cida, tá certo, vamos chegar lá. Não pode em caso de intervenção federal, não pode em caso de estado de defesa e não pode em caso de estado de sítio. Isso é a letra da lei. É o sotaque do Rio, Nara. Desculpa, vou tentar controlar o X. Beijo, desculpa. Caos. É assim mesmo, desculpa. Vamos lá. Pessoal, pega aí o slide de vocês e leiam comigo o artigo 60, parágrafo 1º da Constituição. A Constituição não poderá ser emendada na vigência de intervenção federal, de estado de defesa ou de estado de sítio. Volta aqui pra mim. É basicamente o que eu falei com vocês, o que eu coloquei ali.
Vocês acham que a prova da OAB ia cobrar uma coisa tão simples assim, gente? Ah, não pode emendar a Constituição quando tem, sei lá, estado de sítio, estado de defesa? Ia cobrar uma coisa assim? Olha só, pessoal, volta lá no meu slide, que eu quero ver uma coisinha com vocês. Voltem aqui para o slide comigo. Olha essa questão do décimo exame da OAB de 2013. A Constituição brasileira não pode ser emendada. Alternativa A, na implantação de estado de emergência durante a intervenção da União nos Estados. B, na vigência do estado de sítio na implantação de estado de emergência. C, quando em um estado de sítio e durante a intervenção da União nos municípios. Lembrando que a União não intervém nos municípios, só no estado. D, na vigência de estado de defesa e de estado de sítio de intervenção federal. Qual a resposta correta? Letra D. Por que é a letra D, gente? Ora, porque é a letra da Constituição. E vocês estavam achando que vocês não iam acertar isso na prova, que não iam gabaritar constitucional. Olha só, vocês leram todo o artigo 60 praticamente comigo hoje. A prova do OAB no décimo exame cobrou a letra da Constituição. Por que ela não pode cobrar a letra do que a gente já falou mais cedo? Com certeza vocês acertaram essa questão. 60, parágrafo 1º. Não tem erro. Vou fazer vocês lembrarem também. Gostam de Harry Potter? Pensa comigo. Hogwarts é no Brasil. Imagina que sonho. Que delícia que ia ser. Hogwarts é aqui no Brasil. O Ministério da Magia não estava acreditando que Voldemort tinha voltado. Voldemort voltou. Ocuparam Hogwarts. Feitiço pra lá, feitiço pra cá. Ministério da Magia cai. Guerra, caos, cidade. Deus do céu. Tiro, porrada e bomba em Hogwarts. Aqui no Brasil. Isso é a situação para o nosso presidente se... caos inteiro, essa bagunça inteira. A gente tem estrutura, tem segurança para alterar a Constituição, pessoal? Não tem. Então, o poder constituinte originário, como eu falei para vocês no início, prevê que eu não vou poder, o presidente ou qualquer dos outros legitimados, não podem iniciar uma PEC numa situação dessa. Tudo bem? Amanda também ama Harry Potter, então não se esqueça, tá? Pensa lá, Voldemort voltando, feitiço pra lá e pra cá, Hogwarts caindo. Dá até uma tristeza quando a gente lembra de Hogwarts caindo aos pedaços. Mas não se esqueçam, tá caos, tá insegurança, tem intervenção federal, tem estado de defesa, tem estado de sítio. É caos, é guerra, é problema pra caramba, é insegurança, é crise institucional. Não posso alterar a Constituição, não é momento pra isso. Já falei pra vocês, prova da OAB. Vai fazer a prova, respira fundo, não fica nervoso. De cabeça quente, a gente faz besteira. De cabeça quente, a gente faz besteira. De cabeça quente, com problema, a gente vai mexer e vai mexer errado na Constituição, que é a nossa proteção maior. Então, no dia da prova de vocês, não fiquem nervosos e também não deixe ninguém mexer na Constituição quando estiver nervoso. Tudo bem? Oh, Amanda, beijo! Mentira, somos todos padawans aqui, querendo crescer nesse mundo de mestres Jedi, todos nós. Adoro o Obi-Wan. Beijo, que honra. Quem me dera. Vamos lá. Pessoal, vocês querem tirar print disso aqui? Pra gente passar para o nosso último detalhezinho que tá acabando a nossa monitoria. Tirem print aqui rapidinho. Vamos? Então, vambora. Gente, vamos analisar aqui muito rapidamente, porque o tempo tá acabando e o professor João Paulo já está aí para dar uma aula incrível de constitucional para vocês. Vamos analisar os limites implícitos. Natália, me responda o que são limites implícitos. Pequeno gafanhoto. É surpreendente, mas princípios implícitos são os princípios. Desculpa, os limites implícitos são os limites que não são explícitos. O que é imortal não morre no final. Sandy Júnior já te disseram isso. O que é implícito não é explícito. Perfeito? Então olha só. Limite implícito. Não adianta você catar ele no artigo 60 porque ele não está lá. Ele é implícito. Olha só. O que nós temos aqui? Peraí que meu chat caiu. Voltou. Olha só. Limites implícitos. Vou dar alguns exemplos para vocês. Dupla revisão. O que é dupla revisão? Gente, eu não posso mudar as cláusulas pétreas porque a minha Constituição me impede. E se eu mudar o que me impede de mudar a Constituição? Olha só, vou desenhar. Eu tenho A que me impede de mudar B.
eu quero mudar B. Não posso mudar B, porque A me impede de mudar B. Vou fazer a primeira PEC. A minha PEC 1 acaba com A. Ora, se nada me proíbe, agora eu posso alterar o que eu sempre quis alterar. PEC 2. Finalmente eu vou mudar o que eu queria mudar. Dupla revisão. Primeira revisão para acabar com a proibição. E eu finalmente posso fazer o que eu sempre quis fazer. É picaretagem. Não pode. Vocês não concordam? Bem simples. PEC 1 acabou com a proibição. Eu quero mudar a forma federativa de Estado. Não posso porque tem uma cláusula pétrea. Acaba com a cláusula pétrea e depois eu mudo a forma federativa de Estado. PEC 1 acabou com a proibição de mudar a cláusula pétrea. Acabou com o artigo 60, parágrafo 4. Agora, finalmente, eu posso fazer minha PEC 2 mudar a forma federativa de Estado que estava na Constituição. É picaretagem das brabas. Não tem nada me dizendo que eu não posso fazer isso. Mas é óbvio, é implícito que a imortal não morre no final. Que é implícito, não é explícito. Ainda assim, não posso. Beleza? Conseguiram entender, gente? Ô, Monique, não vamos nem entrar nesse tema, viu? Isso dá até problema aqui pra mim, mas vambora. Segundo, eu posso mudar os legitimados do PCO e do Poder Constituinte Derivado Reformador, por exemplo? Enfim, como o José Carlos... José Carlos, eu acho que é. José, me responde se foi você mesmo. Tinha me perguntado quem era o legitimado do PCO. Todo poder emana do povo. Legitimado do PCO, o povo. O povo cria uma nova Constituição através, representado pela Assembleia Constituinte. Mas todo poder emana do povo. Eu posso fazer uma reforma na minha Constituição tirando que todo poder emana do povo? Eu não posso. Vocês concordam? Não tem como, isso é absurdo. Tenho que respeitar, como eu falei aqui para vocês que estava aqui no início, o PCO. Eu sou limitado e condicionado a ele. Eu não posso querer mudar ele, porque eu sou inferior a ele. Eu sou subordinado a ele. Mesma coisa para o poder constitucional. Para o poder constituinte derivado reformador. Eu não posso querer suprimir quem a própria Constituição, quem o poder constituinte originário me trouxe como legitimado para alterar a Constituição. Foi, galera, me responde aí se está todo mundo entendendo. Vou dar mais um exemplinho aqui para vocês. Deixa eu apagar esse ponto, esse projeto de ponto de interrogação que eu fiz ali, que ficou um horror. Para terminar, pessoal, que eu já passei aqui da hora em 2 minutos. Desculpa aí, galera. Princípios fundamentais. Como assim os princípios fundamentais, Natália? Olha, isso aqui dá uma discussão mais séria, mas eu quero que vocês pensem no artigo 1º a 4º da Constituição. Eu não posso querer suprimir dignidade da pessoa humana. Eu não posso querer suprimir soberania, cidadania, valores sociais. Não posso. O artigo 1º a 4º tem que se manter. Não tem nada explícito me dizendo isso. Mas eu não posso tirar, porque é implícito. Tem que ficar lá. Beleza, pessoal? Se tiver alguma dúvida, manda aí pra mim. Pessoal, desculpa, eu não posso ficar mais meia hora, mas o professor João Paulo, ele já tá aí, já ele entra. Qualquer dúvida, me mandem lá no grupo do Facebook. Tranquilo, a gente tenta ajudar vocês nesses últimos 10 dias. Respirem na prova, respira fundo, oxigena o seu cérebro, porque as respostas estão lá. Vocês estudaram aqui com a gente, vocês sabem o que vai cair. E vocês vão acertar. Rumo para pegar a vermelhinha. Encontro vocês depois. Beijo e até sexta, pessoal.